Quem que voltou Leolando Vaide. Bendito seja seu glorioso nome, seu reino é para todos sempre. Shalom, Leculan! Shalom para todos, para todo o povo em Tejuvá, em todos os pontos do planeta Terra. Seja muito bem-vindo, você está no canal Tejuvá Total. Meu nome é raimson Correia e sou um dos professores que aqui. Tem a honra de compartilhar com você é, estudos bíblicos que são realizados aqui e que são compartilhados com todo o coração, tá bom? Com toda a dedicação e com muito prazer com você e sem cobrar nenhum centavo, né? Então, é totalmente gratuito os estudos que são realizados aqui, os PDFs que são gerados da mesma forma, não cobramos nada muito pelo contrário, é uma honra poder compartilhar com você estes estudos e desde já quero agradecer a todos pela sua participação é, nos estudos tanto é, de Atos dos Emissários, Maasei Hachili Rin, que é o presente estudo, neste maravilhoso dia de quarta-feira, bem como é, ontem, como tivemos Uh, estudando com o nosso querido Moré Marcos Felipe no Momento do Hebraico, grandes lições a cada aula, um novo aprendizado. Vamos subindo degrau a degrau no caminho de Chuvá e assim como em um pedacinho da Torá, que em Mitzer se Eterno permitir, amanhã estaremos estudando com o nosso querido Moré, professor Renato de Prisio. Tá? Então, todos os materiais. É, incluindo a, as porções a cada Shabbat, tá? É totalmente gratuito. Tá bom, então mais uma vez muito obrigado a você que é, pelo incentivo que você tem dado a cada um dos professores, aos nossos irmãos que participam conosco é, no chat e até os nossos irmãos que, claro, né, por uma questão pessoal isso não tem problema algum, gente. É dos nossos irmãos que não escrevem no chat. Não tem problema algum, tá? <laughs> nada, nada. Certo? É uma questão muito espontânea você escrever ali, tá bom? É, no chat. Fique à vontade se você não quer escrever, se você quer escrever, tá bom? Então fica aí o nosso agradecimento a todos pelas orações, pelas Tiflote e pelas orações, tanto pelos professores daqui do canal, quanto por todos. Todos os nossos irmãos em Chuva, isto é, que estão retornando para o Eterno a cada dia. Tá bom? Ok, como já anunciei, você está é, no estudo de quarta-feira estudando Maasei Hashiliheim, Atos 2 Emissários. Leitura interpretada no seu contexto original. Certo? Que é o contexto hebraico. E dessa forma, Tirando lições desta maravilhosa carta de Atos que ele, Lucas, escreveu para Teófilos. E podemos perceber como era a vida dos nossos irmãos naquela época do século I, pelo menos ao que narra Lucas em sua carta, e daí começar realmente a tirar grandes lições e que, portanto, para compreender estes textos é preciso realmente. Já vir estudando e, obviamente, praticando a Torá, que são os cinco primeiros livros de sua Bíblia aí que você tem, tá bom? É, os profetas, os escritos e as outras cartas que constituem os escritos nazarenos, tá bom? E dessa forma é, a gente tem uma visão completa ou mais ampla, certo? Do que diz Lucas em sua carta. Então é muito importante nós temos esse contexto e tudo vai gerar em contexto aqui, certo? E, e ao longo dos estudos tem acontecido assim, tá bom? Ok, então vamos aproveitar bastante nosso tempo, tá? Que é só uma hora durante a semana, tá? Para não cansar você. E eu acredito que você já está pronto. <laughs> vamos iniciar. Então só para contextualizar você a respeito do nosso último estudo é, da semana passada, quarta-feira. É, os Shalichen, os emissários, eles estão em Criot, em uma das cidades de Shomron, Samaria. E ali havia um certo homem chamado Shmon, que na sua tradução está como Simão. Em algumas é, Simão ou mágico, acho que deve ser isso. Tá? Então. É sobre essa pessoa que nós estamos lendo e estudando a desde a aula anterior e observando o comportamento dele diante do povo daquela época diante dos chalírindo, dos emissários, entende? Então, o que aconteceu? Simão, é, Simão, ele já habitualmente estava acostumado a ganhar o seu ganha-pão, os seus recursos a partir de conforme a visão da época né da mágica ou das coisas que ele fazia dos truques que ele realizava e por isso ele era é, uma pessoa de um certo status na época ali em criote na Samaria e ao chegar ali os emissários e trazendo essa bessorá, essa boa notícia que é a respeito da Torá da forma como eles aprenderam a praticar e que aprenderam portanto com Yeshua eles compartilharam essa forma tão incrível de praticar a Torá com os de Qriote, entende? É isso que aconteceu. E, obviamente, naquela época, naquele momento ali, pessoas foram curadas de suas enfermidades, né? E ali grandes maravilhas aconteceram. É Interessante a gente notar é isso porque na hora que Simão ele observa estes milagres acontecendo, estes sinais, estas maravilhas, isso salta aos olhos dele. Inclusive, ele faz a imersão, certo? É, dando a entender que ele estava realmente disposto a se arrepender de suas práticas distantes da Torá e de que agora iria realmente seguir a Torá conforme ele creu pela conforme anunciou ali o Charlielerinho os emissários então fez a TV lá ele fez a sua imersão certo Ok acontece que quando ele viu quando pela, pela, pelo agir né dos emissários o mover do eterno o Ruach Kodesh, mover do santo certo Isto é a ação do eterno vir sobre aqueles que creram realmente com o coração, de verdade, genuinamente, na torada forma que lhes foi apresentada, não que eles não conhecessem Torá, conheciam, mas não dessa forma tão especial que lhes foi apresentada, certo, por Felipe e os outros emissários que estavam acompanhando ele. E então o mover do Eterno veio sobre eles. Olha que incrível. Então, essa leveza, essa paz, essa shalom, essa convicção de caminhar em Tchuvah, essa forma tão incrível, especial realmente estava agora na vida deles dessas pessoas que receberam sobre qual repousou sobre eles o mover do eterno entende? é isso e quando o Shimon é... Simão ele vê isso, como eu disse anteriormente, saltou aos olhos dele isso lhe chamou muito a atenção ao ponto de como nós estudamos na aula anterior é tentar pagar os emissários para tentar comprar esse poder poder na visão poder sobrenatural na visão de Simão ele via um poder especial mas para o chalirin para os emissários na verdade era justamente a autoridade que lhes foi concedida pelo Eterno para que isso acontecesse, tanto as curas quanto o mover do Eterno que veio sobre as pessoas ali em Shonron, tá? É óbvio que não foi sobre todas as pessoas, mas aqueles que creram realmente na Torá, da forma que lhes foi apresentada, tá? que fique muito bem claro. Então, olha só como a perspectiva de um, não necessariamente é a perspectiva de outro em relação ao mover do eterno, certo? Rua Codex, mover do santo. Então, olha que incrível, para Shimon era algo sobrenatural no sentido de uma uma magia, uma mágica e tudo mais, algo nesse sentido. Afinal ele mexia com essas coisas, né? Mas para os emissários era o agir do eterno. Entende? Era o agir do eterno sobre aquelas pessoas. Tá? Então, é, nós paramos o estudo na aula anterior justamente sobre isso. É, Simão tentando comprar esse poder. Poder, gente, significa autoridade. Ter autoridade, tá? Então, às vezes poder pode soar na sua mente de uma outra forma, mas aqui poder é ter autoridade, entendeu? Por exemplo, você tem poder sobre a sua casa. Então, significa que você tem autoridade na sua casa. Entra quem você quer. Então, você chega na hora, a hora que você quer, você sai da sua casa a hora que você quer. Entende? Você abre a janela a hora que você quer. Você tem autoridade na sua casa, entende? Claro, se a casa é sua, né? Então é isso, poder é isso. Tá bom? Nesse caso que eu tô falando. <laughs> Por favor, tá certo? Então vamos continuar. <coughs> o que foi que Felipe respondeu para Simão? Simão, quando lhe foi dito pelo próprio Simão que ele queria comprar essa autoridade. Então, e aí vem o um texto do nosso estudo de hoje a partir do qual a gente vai seguir adiante. Que diz assim: "Vaiomer elav e disse para ele, no caso para Simão, Simão Petrus, né? No caso que foi Petrus, tá? no caso Pedro, também Simão, <laughs> também Simão. Só que é, Simão, Simão quefa, ele é chamado aqui de Petrus, que era justamente ele também era chamado dessa forma, ok? Então se na carta de Lucas ele é chamado assim, então a gente vai ler. É, se referindo a Shimon foi dessa forma, Petrus tá certo? Ok, então o que foi que Pedro falou para Simão? Avô Tovat Ata, pereça, seja destruído, Ata, você, em Casper, em Casper, com sua prata. Com sua prata, Baasher Rashvá, Nafshirá Kitkne Matat, A -ki -ma Elohim -ba -ba pereça, seja destruído você com sua prata, isto é, com seu dinheiro. Uh, o que a gente chama de dinheiro hoje. Aqui na nossa geração, na época, certo? Era prata, tudo era em prata, tá bom? Então, seja destruído você e sua prata, o seu dinheiro, por pensar sua alma, vou já falar algo sobre alma, tá? Que eu marquei em vermelho aí, por pensar sua alma que pode comprar uma dádiva, isto é, um dom, um presente de Elohim por prata, por dinheiro. Então olha só que interessante, né? No na aula anterior como eu falei, Simão tentou comprar essa autoridade de poder impor suas mãos sobre as pessoas e o mover do eterno, certo, vir sobre elas. Então olha só essa resposta de Shimon Kefa. Então todo aquele que tenta adquirir para seu próprio benefício, autoridade para fazer isso ou aquilo em nome do eterno, então isso é algo abominável, certo? Algo abominável. Inclusive essa atitude de Simão é um exemplo. Olha só, é um exemplo. Lembra das dez palavras, dos dez pronunciamentos do eterno? Ó, oh, por isso que é importante, gente. Nós Estudarmos porção a porção Para que quando chegue no momento como esse Que nós estamos lendo uma carta E que portanto é, As pessoas, o contexto ali é Torá tá? Tudo vai girar em, Tudo gira em torno da Torá Então qual foi a transgressão Nesse momento De Simão ao tentar comprar Essa autoridade de poder Impor as mãos sobre as pessoas e sobre elas Vir o mover do santo, o mover do eterno Ruach Kodesh Hã? tentar levantar o nome do Eterno em vão. É usar o nome do Eterno em vão. Mas irmão Raimiço, eu nem sei se quer pronunciar o nome do Eterno, como é que eu vou usar o nome dele em vão? Meu querido, nem precisa você saber pronunciar o nome do Eterno para levantar em vão o seu nome. Basta ter a intenção de querer fazer isso. Basta querer se passar por um servo do eterno, usando justamente o caráter do eterno, o que é o eterno, a sua autoridade, a seu favor, para lhe favorecer em algumas coisas. Isso é uma das formas, uma das nuances de levantar o nome do eterno em vão. Entendeu? Mesmo não citando o nome dele. Mas fazendo parecer para as pessoas que você é um servo do eterno e que tem uma intimidade com o eterno. Entendeu? Olha aí a transgressão de Simão algo totalmente reprovável. E é por isso que Simão Quefa, aqui, Petros, Pedro, ele dá essa resposta dura para Simão. Ah, então, é, imediatamente ele repreendeu Simão, tá certo? Que, inclusive é uma instrução da Torá a instrução do eterno é repreender com sinceridade tá não para tentar humilhar não para tentar ridicularizar a pessoa mas é repreender com sinceridade no caso é, Simão estava nessa condição então automaticamente de imediato foi repreendido por Pedro tá bom Ok então olha só quando é, diz aqui o texto: eu já vou já falar aqui sobre essa palavra alma que é nefesh tá? Mas antes disso, eu gostaria de falar primeiro sobre a palavra Matat, Matat, certo? Que é, Shimon Kepha está dizendo que não se, não se pode comprar aquilo que o Eterno ele deu, que é a palavra Matat, dádiva, é algo que o Eterno deu. Portanto, olha só, na sua tradução para o, em português, na sua Bíblia, está a palavra dom, tá? Dom, gente, eu coloquei entre parênteses, porque tem mais sentido aqui, ou tem mais a ver com o que está acontecendo a palavra dádiva, que é um dom, tá certo? Então, se você. Não precisa você riscar a palavra dom da sua Bíblia, tá? Não é isso, gente mas se hoje você entende que a palavra dom no contexto desse texto se refere à palavra dádiva, ou seja, é algo que o eterno concede. Olha só, o mover do eterno em alguém, o eterno se move em alguém porque ele concede isso. Ninguém compra isso. Não existe valor algum que possa comprar essa dádiva do eterno, porque porque o eterno não aceita suborno. Ele não pode ser subornado. Ninguém pode comprá-lo. Entendeu? Ele é um justo juiz. Ele é justo juiz. Portanto, ele pratica a justiça. Entende? Ele é a justiça. Pode ser subornado. Como é que você vai comprar o eterno, hein? Entendeu? Não faz sentido não tem como comprar tá? então é isso gente, dom que está na sua bíblia, é isso, é uma dádiva é algo dado, dom, algo dado presenteado, apesar de não ter a palavra natan, que é presente mas matat, ela, ela é um sinônimo caso, se na tradução se na sua tradução, se você fosse utilizar a palavra presente não teria problema algum, tá? estaria tudo certinho Ok, então é, não se pode comprar aquilo que o eterno concede. Dá. Agora, por que será que Shimon quefa Pedro ele se referiu à alma? Olha que interessante a alma. Né? De novo, pereça, seja destruído você com sua prata por pensar sua alma. Olha só. Então e aí, eu quero trazer essa questão à tona, tá? O que Pedro quis dizer com alma, se referindo a Simão? Hum? alma. Bem, no imaginário de muitas pessoas, o que passa na, na mente dessas pessoas, inclusive pode ser que talvez passe pela sua mente, essa ilustração aqui, ó, tá vendo? Aqui tem uma moça deitada, né? E aí, em um certo momento, tá vendo essa parte sombreada, que é ela mesma, só que meio transparente, uma, enfim. Muitos acreditam que isso aqui é alma, tá? Muitos acreditam que isso aqui é alma. E eu entendo por quê. Isso é alimentado por filmes, séries e muitas outras coisas mais, desenhos animados, animes, enfim, por aí vai. Então, quando esse tipo de conceito preenche a mente de alguém que talvez não ainda não observou com calma a Escritura Sagrada, a palavra do Eterno, portanto, a Torá, então cai nessa aqui, ó! Entendeu? Então, quando ele diz alma, está se referindo ao que exatamente? Tá? Então, vamos observar o contexto, tá certo? Da palavra alma, no texto, e tanto no texto imediato, que é o que a gente está observando, quanto uh, no contexto bíblico de forma geral. Vamos começar, eu vou trazer aqui uh, um texto para a gente falar sobre essa questão, desse assunto de alma, o que que Pedro quis dizer com alma? Bem, olha só. Acabou aparecendo um outro texto aqui, né? <laughs> é este aqui, pronto, agora sim. É bug no, no, no notebook. <laughs> então, olha só. Na Torá, na Torá, especificamente na paraxá 1, qual é a parasha 1? A primeira porção, Berechit, né? no princípio, é o que significa Bereshit no princípio. Especificamente, é, em Bereshit, Gênesis, no capítulo 2, verso 7. Quando o Eterno ele cria o ser humano. E aí está registrado em Bereshit o seguinte. Ó, no verso 7. Vai ser Adonai Elohim e fez sair Adonai Elohim. E Adan, o ser humano, a farra far do pó do solo. Min ha do pó do solo, olha só, do pó do solo, do pó da terra, terra no sentido mesmo do pó, né? Conforme o contexto. Vai par beapav nishmat raim, olha só, e soprou em suas narinas o sopro de vida. Nishmat raim, o sopro de vida. Vai e passou a ser Adão o ser humano. Olha só o que ele passou a ser nesse momento a partir de então. Le Nefesh, por alma ra'ya, viva. Por alma viva. Então quer dizer que Adam e Ravá, quando foram criados pelo Eterno, eles eram aquela. Imagem transparente que eu mostrei ainda há pouco? Hum? Não, eles já eram carne e osso, meu filho, que vieram do pó da terra. Como é que o Eterno os chamou quando já estavam ali diante do Eterno? Vivos, respirando, Le Nefesh Hayah, alma viva. Olha só que incrível! Então, portanto, olha aqui uma ilustração, né? O Eterno for, como que formando o ser humano, lapidando ele, molécula por molécula, partícula por partícula. Entende? E tudo sendo formado da melhor maneira possível, com todas as aglomerações atômicas, toda essa conexão perfeita que é a criação do Eterno, tornando o ser humano lenefesh raia por Alma viva, então, e aí chegamos nessa configuração aqui. Ó, olha, a, a, essa ilustração: Adam e Ravá, nossos pais, certo? Então, que as nossas atitudes possam honrar a cada dia nossos pais, tá certo? Incluindo Adam e Ravá, Adão e Eva, como você conhece, né? Tá, gente. Então, alma aqui não é nada de uma algo transparente em torno deles aqui, tá? Não tem nada disso, tá, gente? Biblicamente falando, não tem nada disso. Ou seja, alma é a pessoa em si, a pessoa física. Entende? Alguém que que está diante de você vivo, essa pessoa, certo? Eu aqui que estou falando para você, alma viva. Ó, um ser vivo que toma decisões, que se locomove, que tem preferências, que, né, que se comunica, enfim, alma viva, entendeu? Não tem nada daquelas coisas dos filmes, cuidado, tá bom? Gente, quando eu falo filme, por favor, tá? Não tô dizendo para você nunca mais assistir um filme. <laughs> né? Você veja lá, escolha o que que você vai ver, tá? Mas é saiba diferenciar o que é imaginário do autor ou do produtor, do diretor daquele filme e o que é instrução do eterno, tá? Saiba diferenciar as coisas. Se você começa a misturar isso e aí nessa hora é, inicia-se o chamado sincretismo. Aí é uma mistura e aí começam as teorias, né? Enfim, não vou citar aqui nome nem nada disso, tá? Não é nosso objetivo. A gente não faz isso aqui. Então eu espero que eu esteja é, ajudando você a compreender o que é alma, tá gente? A alma é uma pessoa, um ser humano, como eu re repetindo, que toma decisões, que tem atitudes, que ora acerta, em outro momento erra, certo? Que, que tem expectativas, que tem sonhos, que enfim, que busca seus objetivos de vida. Isso, tudo isso, ó, alma. Tá? E não aquela sombra que, né, que fica em torno da pessoa, não tem nada a ver. Tá bom? Também eu trago aqui um texto para a gente estudar sobre esse, essa questão da alma, que a gente já vai entender do que. Aqui. E por isso aqui eu acho que já você já consegue perceber o que, que Pedro quis dizer. Né? Mas vamos ver mais um texto aqui nos profetas. Ó. Vimos na Torá. Vamos ver agora nos profetas. É óbvio que tem muito mais textos envolvendo a palavra nefesh, alma, tá? Mas como nosso tempo aqui ele é, é reduzido, né? <laughs> então eu trouxe alguns textos. Vamos ver agora nos profetas. Olha só o que diz aqui um texto muito conhecido e que diz assim: é, que está em Ezequiel, no capítulo 18, verso 20, diz assim: "A nefesh, olha só, Ha, artigo definido, tá? Ha-nefesh, a alma, a alma, ha rotet. ha hotet. a alma que pecar, hitamot. essa morrerá. Tá aqui a tradução, a alma que pecar, essa morrerá tá? Então, quer dizer que o que vai morrer é aquela parte sombreada da pessoa, é isso? É, <laughs> é o que morre, gente, é o corpo físico, essa matéria aqui, ó, você tá vendo? É isso que morre, é isso que vem à vida e é isso que morre. E depois que morre, morto não fala. Tá? Morto não toma decisão. né? Morto não tem preferências. É. Morreu, morreu. E para onde é que foi ah, aquela pessoa? Ela foi pro Sheol, como muitos conhecem, sete palmos abaixo da terra, entendeu? Morreu, morreu. Tá ali. Aonde está o corpo, ali está a alma da pessoa. Portanto, tá ali. Entende? Não há o fôlego de vida nela. Morreu o fôlego de vida saiu então quando aos corpos forem dados ressuscitar no momento específico conforme o eterno e o eterno quem sabe quando isso vai acontecer aí sim o fôlego de vida tornará aquela pessoa aí se tornará novamente alma vivente uns para a vida eterna, como foi dito a Daniel em Babel, na Babilônia, no, na época do exílio, e outros vão levantar para a morte, isto é, mas já não estava morto e viveu? É, mas agora para sempre, realmente longe do eterno. Na verdade, é, não estarão no mundo vindouro, deixarão de existir. Tá? Mas aí. É, essa alma vai viver num lugar Não Então não há Não há vida na morte Lembre-se disso Não há vida na morte Morreu, morreu meu filho tá? Já foi tá Certo? Então voltando aqui ao texto Vamos continuar Hanefesh Rahotet Hi Tamut A alma que pecar essa morrerá. Ben-lo, o filho não, Issa, Baom, Raav. O filho não carregará a perversidade ou a iniquidade do pai. Cada um responde por si, diante do eterno. Olha só, então, o se o pai... Vamos imaginar, se o pai... é. Tem uma vida totalmente depravada, perversa, portanto, distante da Torá, do que o, o Eterno ensina. O filho não vai responder pelo seu pai diante do Eterno. Entendeu? Essa culpa que esse pai carrega não recai sobre o filho, certo? Então, esse, esse lance aí de é, maldição hereditária e coisas afins aí, ó. Meu irmão, cai fora dessa, tá? Isso não tem nada de instrução do Eterno, tá bom? Mas a alma que pecar, essa morrerá. É óbvio, todo mundo vai morrer, ok? Eu espero não estar falando nenhuma novidade aqui. Todo mundo vai morrer. Mas esse morrerá aqui, gente, é estar longe do Eterno, não estar no mundo vindouro, receber realmente uma. É uma sentença que é a pior das sentenças não está na vida eterna é, é nisso que está tudo isso que eu falei está nessa palavra morrerá tá e aí seguindo então o filho não carregará a perversidade ou a iniquidade de seu pai do pai e eu pai lo não isá baom e o pai não carregará a perversidade ou a iniquidade Raben, do filho. Então o pai ou a mãe instruiu direitinho lá o seu filho, a sua filha, da melhor maneira possível, mostrou o caminho do eterno e não somente falou. Quando eu digo mostrou é mostrou na prática, porque praticou. E continua a praticar, a Torá no seu dia a dia, mostrando: olha, meu filho é assim, é por aqui, cuidado com isso, cuidado com aquilo, siga por esse lado aqui, ó. Quando acontecer isso, vá, faça assim e tal. Toda a instrução, direitinho, tá? Como uma boa mãe, como um bom pai. tá Então, se esse filho vier a tomar atitudes perversas, o que, que é perverso? Atitudes contrárias à Torá, contrárias às instruções do Eterno, entendeu? A de Kadevarim e suas nuances, e suas lições. Então, essa culpa que esse filho vai carregar pelas suas práticas perversas, o pai não tem culpa nenhuma, tá? O pai, mãe, se talvez você está nessa, nessa condição, Tá? E se sente culpada até hoje por isso, claro que talvez, talvez não, com toda certeza. Se você está nessa situação, óbvio que você está triste. Porque você queria que seu filho, que sua filha, estivesse com você em chuva tá? Mas quanto à questão de carregar a culpa pelo seu filho ou pela sua filha estar assim, você não tem culpa nenhuma, meu irmão, tá? Você não tem culpa nenhuma, mas também não precisa você ficar dizendo ou excluindo o seu filho ou a sua filha, dizendo ó, oh, o que eu pude fazer para você eu já fiz. Não, não trate dessa forma, tá certo? Porque o seu filho, se ele estiver nessa situação, ele sabe que você ensinou e não esqueceu não. Ele não teve uma uma crise de amnésia e esqueceu tudo que você ensinou. Ele sabe. Ele é consciente, ela é consciente que você ensinou, tá? Então se é, já é realmente responsável, já é um adulto, sabe o que está fazendo, sabe o que é certo, sabe o que é errado e quer continuar dessa forma, então você pai, você não vai carregar culpa alguma pelas atitudes de seu filho que quer caminhar distante da Torá, entende? Repito, é óbvio, todo pai Toda mãe que caminha em chuvá, gostaria que seu filho também caminhasse em chuvá. Contudo, ele precisa usufruir e é um direito do ser humano, do seu livre-arbítrio. Tá? Ele tem que escolher qual caminho ele quer seguir, a vida ou a morte. Tá bom? A bênção ou a maldição. E estas duas opções são colocadas todos os dias diante de todos nós, seja do pai, seja do filho seja da mãe, seja da filha, tá? E olha, o início do texto diz a alma, repito, a alma. Então é a pessoa. Estamos falando aqui de pessoas que é tratado no texto, alma, nefesh, nefesh. Para a gente concluir esse texto, diz assim: Sidicate a justiça, a retidão, sitat hatsadik a justiça sobre ele será alav tirie verishat rasha alav tirie e a culpa da perversidade sobre ele será a justiça ou a retidão sobre ele será caso proceda de forma justa e a culpa, caso produza a culpa, transgressão da Torá, e a culpa da perversidade sobre ele será. Entendeu? Então, cada um responde por si mesmo, tá bom? Quem é a alma? A pessoa física. Esse ser vivo que é você, que sou eu, que é cada um de nós, tá? Alma. Alma. Olha só que interessante a gente ver isso, tá? Eu estou fazendo questão de abrir esse parênteses aqui no estudo de Atos para a gente, quando uh, estiver lendo os textos posteriores de Atos e que vai envolver a palavra Nefesh Alma, você saber do que está tratando, tá bom? E não apenas isso, também no estudo da Torá, a cada Shabat, quando nós estivermos lá, em por exemplo, agora, no próximo Shabat, se em algum momento do estudo você vê a palavra alma, nefesh, você já vai se é, perceber ali qual é o contexto, do que está que falando, tá certo? Então, aqui, ó, uma pequena ilustração: o pai né, trilhando um caminho e o filho, um, um, uma outra parte do caminho, né, uma outra trilha aqui ao lado. Cada um tomando, claro, é só uma representação, né, gente? Tomando suas próprias decisões. O que o pai faz. Recai sobre ele, seja benção ou seja maldição, da mesma forma o filho, tá? Ainda que um garotinho sendo instruído pelo seu pai, né? Ok. Bem, eu separei mais um texto para o nosso estudo a respeito de Nefesh, Alma. Vimos na Torá, estamos vendo aqui nos profetas, acabamos de ver. Vamos agora para os escritos nazarenos, especificamente na carta de Apocalipse, né? Rizayon, a visão que está no capítulo 6 verso 9. Diz assim: A Yohanan, João, o eterno mostrou isso aqui, ó. Dentre tantas coisas, né, que lhe foi mostrada, é et khotan mitachat Lamas be'ach et E quando abri o quinto dos selos e olhei para baixo do altar, olha só, as almas dos mortos nafshot hanerregin, as almas dos mortos al devar Ve'al Asher Natnu et Adutam As almas dos mortos sobre a palavra de Elohim e sobre os que deram testemunhos. Portanto, essas almas dos mortos não é aquela sombrazinha, aquela transparência que eu mostrei. Lembra a moça ali e sobre ela uma. Uma ilustração meio que transparente dela mesma, do que muitos acreditam ser alma, não é isso que está aqui. Ó. A alma dos mortos, isto é, pessoas que haviam morrido. Lembre-se, é uma visão. Ele não está vendo literalmente. É uma visão. Foi dado a ele observar, certo? Por parte do Eterno a ele. E o que foi que ele viu? Pessoas que haviam sido mortas. Porque deram testemunho da palavra do Eterno. E eu vou dar um exemplo aqui, que a gente já estudou no, no livro de Atos, né? Como, por exemplo, Stefanos. Estevão, certo? Foi, morreu apedrejado por pessoas que realmente o conduziram ao Sanhedrin e que estavam a muito insatisfeitas com as palavras dele a respeito da forma como ele, ele falava da Torá. E isso causou um certo incômodo na época, porque era contra a expectativa daqueles que assim viam a Torá, os profetas. Então, a partir de um de um julgamento no Sanhedrin, no final, ele foi apedrejado, obviamente fora da cidade, conforme a gente leu no texto. Então ele sempre deu testemunho da palavra do eterno, isto é, da Torá. Eu sempre faço questão de dizer isso, tá gente? Quando se fala da palavra do eterno, é a Torá. Eu sempre vou falar isso, Por quê? porque tem sempre irmãos novos chegando aqui e que ainda não sabem ou ainda não perceberam o que é a palavra do eterno, que é a Torá, tá bom? Então observe. O que, voltando aqui para o texto, o que Yohanan viu, o que foi mostrado a ele pelo Eterno, foi pessoas que haviam sido mortas. Ah, então significa que ele viu aquele zumbi da pessoa? <laughs> aí, olha aí, de novo, né, a questão dos filmes. Ô, oh, ô oh, meu irmão, ô oh, meu irmão, aqueles filme de zumbi. <laughs> eu não estou dizendo que você não pode ver, né, assim, eu, eu assim... O irmão Raimos falando agora, <laughs> não é o meu tipo de filme, ok? Você gosta, ok? Tudo bem, você pode ver, pode meu irmão. Você, veja lá o que, que você vai colocar, né? Diante dos seus olhos, tudo bem. Só que não confunda aquilo que você vê no filme, eu já falei isso ainda há pouco, né? Com o que a escritura diz. No caso aqui a carta, né, de Yohanan é, diz conforme ele foi mostrado a ele, tá? muito cuidado meu irmão tá bom então o que o não viu não foi um monte de zumbi lá debaixo do altar não ele viu pessoas pessoas nefesh nefes, pessoa alma nefesh é alma e o que é alma a pessoa uma pessoa física uma pessoa entendeu não é aquela fumacinha que fica voando da pessoa não tem nada a ver com isso tá então é isso que lhe foi apresentado tá bom E, e dessa forma você tem aqui mais uma vez é uma desmistificação Eu acho que é isso né a gente acabou de desmistificar a, a palavra alma tá certo e que talvez isso poderia est estar sendo um obstáculo para você ao longo dos estudos das suas leituras da Torá Bem como de toda o todo o Tanar e dos escritos Nazarenos, tá bom? Então vamos voltar aqui para o texto que nós estávamos de de Atos que foi daqui que a gente partiu. Então olha só quando Pedro fala para Simão pereça seja destruído você com sua prata com seu dinheiro por pensar sua alma isto é por pensar você você por completo, o mais profundo ser, do, do fundo do seu coração, o que vem de dentro, entendeu? Ele por completo, não era só uma, uma ideia de momento, não. É isso que ele está dizendo. Não foi algo que ele decidiu na hora, não. Isso veio de dentro de Simão. Então, quando ele diz alma, ele por completo, Simão, tá? por pensar você, pessoa física, que pode comprar uma dádiva de Elohim por prata, tá, gente? Então, ó, o texto não está tratando aqui, ó, dessa sombra aqui sobre essa moça aqui, essa ilustração, tá? Não tem nada a ver, isso aqui não é alma, conforme a escritura, não. É uma pessoa, você, eu, entendeu? <laughs> é isso. Tá bom? Deu para entender? O texto está tratando exatamente de Simão. Olha aqui uma ilustração. Ele tentando comprar aí o. O. Ruan de mover do santo. Aqui, Shimon. Shimon Kefa, né? Petrus. <laughs> Diante dele, né? A alma é isso aqui, ó. É claro, representando, né? Simão. Shimon. <laughs> aqui, dois Shimon, inclusive, né? Shimon Kefa e aqui o Sh outro Shimon. <laughs> ah? Eu espero que eu tenha ajudado você, meu irmão, quanto a esse tópico, tá bom? E que isso, olha, vai ajudar de uma forma incrível você a compreender outros textos e assim por diante, conforme os nossos estudos nas porções da Torá, tá bom? Seguindo adiante, é, capítulo 8, verso 21. Depois disso, Shimon Kiath falou: continua, tá bom, Pedro? um lecha, um lecha, geleck, venachla, olha só, venachla, ba davar hazé, kilo yashar, libcha, nif, lifnei haelurim, não há para você parte na herança ou na porção deste assunto isto é o Simão sobre esse assunto do Ruach Kodesh, do mover do santo, do mover do eterno você não tem parte nisso não você não tem parte com nada disso deste assunto do Ruach Kodesh, você não tem parte, você não tem herança nisso pois não agiu com honestidade isto é com retidão teu coração diante de Elohim então, olha só Então, quem faz parecer que está agindo conforme o mover do Eterno Só, né? Está fingindo, né? Na verdade, nunca teve parte com Eterno no mover do Eterno Nunca, nunca Por quê? Pelo mesmo motivo que Shimon Kiefer está falando aqui, Pedro Porque não age com honestidade e todo aquele que não é honesto. Então, o mover do eterno não está nessa pessoa. Entendeu? E aí entra uma questão muito importante a gente trazer à tona aqui. Que uma coisa é. Conhecer a Torá no sentido de leitura é uma coisa. Praticá-la no nosso dia a dia é outra, meu irmão. É outra. Tá? Então não confunda as coisas. Agora imagina só, uma pessoa que se dedica, que lê com todo o coração a Torá, a palavra do Eterno, e essa dedicação é aplicada na sua forma de praticar a Torá, aí é uma coisa incrível, gente. Aí é, é algo muito excelente, certo? Que alegra o coração do Eterno. Tá certo? Então é, é, é algo muito incrível realmente poder servir o Eterno de coração com honestidade, o que não é o caso de Simão. Verso 22: tá chuvá E agora volte de sua maldade. Olha só: volte, é aqui chuvá, vem de chuve, voltar. Também dessa palavra vai sair a palavra. Teshuvah, tá certo? Onde o Tav do início Quando você encontra a palavra Teshuvah, ela tem um sentido é, Que vai em cima do verbo, chuv Que é esse aqui, ó tá? Chuv. Que aqui tá chuva. Então é, é E agora volte de sua Maldade Verit palel et Adonai e ore para Adonai, olha só Nossas orações ao Eterno e ore para Adonai. Olha só, por que e para que orar ao Eterno? O que, que ele está falando isso para Simão? Para Simão? O lenirlei, libera. Talvez perdoe você. Quem? O Eterno, ele quem perdoa. Talvez perdoe você pelo coração enganador então é, depois de repreender Simão Simão quefa Pedro ele olha só instrui né dizendo para ele olha você tem que se arrepender dessa dessa maldade no seu coração dessa in, má intenção do seu coração e veja que é, ao tentar comprar o mover do eterno era algo que é muito natural para Simão. Ele viu o mover do eterno, olha só. Ele viu o mover do eterno, Simão, como uma mercadoria que alguém pode comprar. a ah, coloca aqui. Eu tenho poder de comprar isso aqui, ou seja, autoridade, né? Eu tenho é, capacidade de poder comprar. Ah, coloca aí um quilo de <laughs> mover do eterno para mim. Imagina, olha só que que coisa, né? A gente vê o comportamento dele. E infelizmente, gente, esse comportamento de Simão não é algo que pertenceu somente àquela época. Infelizmente, ainda acontece em nossos dias. E você sabe, tá? Você sabe do que eu tô falando. E você sabe que isso acontece mesmo, tá? E infelizmente, muitas pessoas têm sido enganadas por aí por pessoas que fazem parecer que agem pelo mover do eterno, mas que na verdade o eterno não tem nada com aquilo ali. Entendeu? Verso 23 diz assim: que rosh, pois vejo em você amargura até a cabeça. Reitkha. Como assim? Pois vejo em você a amargura até a cabeça. Aqui a palavra roche. Certo? Roche ou roche. Como assim? Ele estava completamente amargo. Como assim amargo? Amargo no sentido de perversidade. Querendo comprar o eterno. Olha só. Uvmo... Ratsuvot, rechar. E em você, laços de perversidade. Assim estava essa alma. Infelizmente. A alma de quem? Isto é, a que pessoa? Entendeu? Quando eu digo alma, de que pessoa estou falando? Que a alma é a pessoa. Simão, ele estava desse jeito, infelizmente. Ah? Totalmente pervertido. Querendo usar o mover do eterno para, o oh, lucro para si. Verso 24. Vai a An Shimon, E respondeu Shimon, Simão. Olha o que Simão falou agora. Vai Omar, dizendo. E disse: Rati Ru, Badi el Adonai. Supliquem ou orem por mim para Adonai. Interessante, né? Ele não tinha coragem de ele mesmo fazer a tfilah, a oração de arrependimento ao Eterno, mas ele fica pedindo para as pessoas fazerem uma tfilá por ele. Então, o primeiro a buscar a é, deveria ser Simão, o próprio Simão, arrependido de coração. Então, Diante do Eterno, se confessar ao Eterno, apresentar essa situação a que ele estava e realmente buscar caminhar da forma correta, conforme a Torá, né? Mas ao invés disso, olha, supliquem por mim, orem por mim, para Adonai. Isso não significa, né? Claro, né? Que nós não podemos orar uns pelos outros, muito pelo contrário, pode sim, tá? Eu estou falando aqui do contexto de Shimon, Tá? Ele, ou seja, ele ficou com medo. Ele ficou com medo. Levilti e avô Alav Davar mikol Asher Amarten para que não aconteça sobre mim todas as palavras que vocês disseram. Ficou com medo, tá vendo? Totalmente com medo. Aí quer dizer quando bate o medo, né? Quando vê o medo, aí sim, né? Oh, eu estava transgredindo a Torá. Oh. entendeu aí o oh, ah, ah, esse arrependimento aí de Simão? Infelizmente tem sido assim também em nossos dias, tá? Não pense que esse texto, o que ele narra, o que Lucas narra, foi algo só da época. Infelizmente, ainda existem meios eh, nos dias de hoje, pessoas assim. Tá? E segue o texto com o verso 25. E aqui a gente conclui a nosso estudo de hoje. Vahen divru divar Adonai. E eles falavam o testemunho da palavra de Adonai, Haed. Vedaber vaiashvu Yerushalim. Arrei, Hasher, Hishmiu Edvar, Habessorah. E voltaram para Yerushalim, Jerusalém, e anunciavam aos que ouviam o quê? A palavra. <coughs> Desculpe. A palavra da boa notícia. isto é qual é a palavra da boa notícia hum? isto é o que é a besora o que é as boas novas a boa notícia a torá a torá que na sua é, tradução foi colocada como o evangelho algum problema não desde que você entenda que o evangelho é a Torá na sua essência, entendeu? Não pense que Yeshua, nosso Mashiach trouxe uma nova Torá, ele reformulou a Torá. Nana Nina não. não, não, não. Tire seu cavalinho da chuva, meu irmão. Yeshua não reformulou foi nada. Ele trouxe ela na sua essência. Ela como realmente ela é. Entendeu? Nosso mestre que nos ensina sobre como obedecermos a Torá, certo? É isso. E eles fizeram isso, anunciavam essa Bessorá, essa boa notícia. Bickfenn, Rubin, Asher, nicho nicho nas aldeias de Shomrom Samaria. Né? Então, olha que incrível. Depois de encerrado esse momento com Simão, então Shalihim voltaram para Jerusalém e anunciando esta boa notícia, a <laughs> Interessante, né? Eu sempre faço questão de dizer que, conforme citou né, em sua entrevista, né, o pesquisador, historiador, arqueólogo uh, Davi, inclusive David, inclusive tem o seu o vídeo da entrevista aqui no canal, né, reproduzido, que ele comenta, né, que a palavra Bessorah vem da raiz bassar, né, carne, né, carne Então, é justamente a boa notícia é a torá praticada na carne, isto é, em vida, nesse corpo, tá? Olha só que incrível. Então é isso, meus queridos. Eu espero realmente ter contribuído na sua compreensão a respeito dos tópicos que foram abordados no estudo de hoje. Tá? Falamos sobre várias coisas, falamos sobre o que é o dom. Dom é algo que o Eterno dá, ele concede, ele presenteia, tá bom? Falamos sobre alma, tá certo? Eu espero que tenha desmistificado aí na mente de alguns irmãos que talvez, né, tinham uma outra ideia a respeito de alma. Alma é a pessoa, entendeu? A pessoa uma pessoa. <laughs> entendeu? Alma. E dessa forma caminhando e avançando em chuvar passo a passo, tá, gente? Então é é um aprendizado hoje, um outro aprendizado amanhã e assim por diante, a gente vai seguindo e amadurecendo no caminho de retorno ao eterno, tá bom? Muito obrigado pela sua participação, por tudo. E eu quero dar dois avisos aqui, que são os que a gente vem anunciando nos últimos estudos. Que é a respeito da nossa próxima celebração que será é, Yonteruá Rosh Hashaná, cabeça de ano, tá bom? Estaremos é, saindo do ano 5.782 e entrando no ano 5.783, tá bom? Imite-se a gente o Eterno assim nos permitir, ok? Que será uma celebração, você é nosso convidado, tá bom? Aqui do canal, é, a participar, convide seus amigos, tá bom? Seus irmãos, sua família, você é, fique à vontade, tá bom? Para participar conosco. No dia 25 do 9, no dia 25, final desse mês é, aqui, né? Que é setembro. No dia 25 vai ser no domingo, tá? Às 19 horas, horário de Brasília, tá bom? Então esse aqui é nosso próximo encontro aqui no canal celebrando Rosh Hashanah, Yom tá bom? E o segundo aviso... É, a respeito dos novos professores que nós precisamos, muito precisamos, gente, para nos ajudar no trabalho que é desenvolvido aqui no canal, nos estudos, tá? Precisamos é, de mais professores ou professoras, né? Ou e professoras que nos auxiliem nesse. É, nesse grande trabalho que é feito aqui no canal em favor de todos os nossos irmãos que estão estudando a Torá juntamente conosco e praticando no seu dia a dia, tá bom? Então, ó, você, meu irmão, minha irmã, você pode se tornar um professor ou uma professora, né? Um moré ou uma morá do canal chuvá Total, aqui no canal, tá certo? E para isso. É, existem alguns pré-requisitos, tá bom? Que são necessários, são fundamentais para que é, você possa apresentar é, estudos aqui juntamente conosco, que será uma honra, tá bom, ter a sua participação. Afinal, o dia de segunda e terça, inclusive, ou é, domingo, segunda e terça não. Domingo e segunda não temos nenhuma programação aqui, tá? Além das escalas de, das porções do shabat, tá certo? Precisamos de mais professores. Então, para somar com a gente, tá certo? É, é nós realmente é, temos aí uma, uma grande expectativa de ter a sua participação você que claro está dentro dos critérios aqui que são apresentados que têm sido apresentados para os professores do canal é, enquanto esse aviso tem sido anunciado, tá bom? Então, quais são os pré-requisitos para você ser professor aqui no canal, juntamente conosco? Tá bom? Que vai ser uma honra. Em primeiro lugar, é preciso que você tenha pelo menos, dessa vez eu marquei aqui em vermelho para dar um destaque, tá, gente? Você tem que ter pelo menos, não é um ano, não é dois anos, é três anos, pelo menos, três anos aqui na Chuva Total, aqui no canal, tá? Ah, mas eu tenho é, dois anos em um outro canal e um ano aqui na Tchuva Total. Não, é três anos no canal aqui conosco da Tchuva Total, tá bom? Porque é, em três anos você já percebeu como é a dinâmica aqui dos estudos no canal, qual é o perfil de estudo que nós realizamos, como é a ética que aqui é praticada nos estudos, entendeu? Então três anos no mínimo, tá bom? Pelo menos três anos na ativar total, tá certo? Aqui no canal, no canal. Em segundo lugar, é... é preciso que você não tenha nenhuma ligação aqui, ó, em vermelho novamente, para dar um destaque, nenhuma ligação, nenhum vínculo com religião ou instituições religiosas tá? eu tô falando isso aqui ó caso você queira nos ajudar como professor Tá certo para você acompanhar os estudos no canal para você assistir tanto faz se você é ou não de uma instituição religiosa Tá certo é uma questão sua tá certo você pode ser de onde, de onde você quiser de que religião talvez você for, você é sempre muito bem-vindo aqui. Mas para ser professor aqui no canal, eu espero que eu esteja sendo bastante claro nisso, tá bom? Você não pode ter ligação alguma, nenhuma ligação com religião, constituições religiosas. Então imagina, a gente é, na próxima porção vamos imaginar vai ser o, o irmão fulano de tal. Aí o irmão, ó, ah, não vou poder apresentar, porque eu tenho uma programação lá na naquela instituição religiosa que eu participo, eu vou fazer tal coisa. Aí. <laughs> Entendeu? Não tem como, não tem como, tá? Então observe antes de você entrar em contato, observe esse anúncio aí, tá bom? Em terceiro lugar, você tem que conseguir ler em hebraico, afinal, a gente utiliza os textos em hebraico, tá certo? É, através do programa da VAR, tá bom? Tem que ler em hebraico. bom No quarto ponto, no quarto quesito é saber ensinar. Ai, ah, irmão Raimundo, se eu tenho três anos na tá aqui no canal, eu já ouço as porções há três ciclos, né? Eu entendo, meu irmão. Só que tem o um seguinte: é, ouvir, ouvir é uma coisa, ensinar é outra. Entendeu? Então, você que tem essa habilidade de ensinar, que tem uma boa didática, de poder compartilhar com nossos irmãos as porções semanais, os estudos que vão ser realizados aqui, quando você estiver conosco, né? Então, você sabe ensinar, tem didática, ok? Então, você tem grande chance de participar conosco, tá bom? Será uma honra saber ensinar. Quinto pré-requisito e último, né? Guardar o Shabbat. É imprescindível, tá, gente? Não tem como, né? O quarto pronunciamento do Eterno ele tem que ser vivido pelo professor ou pela professora que vem somar conosco, tá? Guardar Shabbat não faz sentido algum, tá certo? A pessoa não guarda Shabbat e aí vai ensinar o que aqui, né? Não tem autoridade para ensinar porque não pratica. Entende? Por isso o nosso Mashiach Yeshua tinha autoridade, tinha poder. É isso que é poder: autoridade. E quem tem autoridade para ensinar é aquele que pratica a Torá. Entendeu? Então você guarda o Shabbat? Ok. Então olha só: você tem pelo menos 3 anos na Teshuva total, não tem nenhuma ligação religiosa com qualquer instituição. Você consegue ler em hebraico? Você sabe ensinar? Você guarda Shabat? Ok? E é, é óbvio, né? A gente pratica a Torá e guarda Shabat, tudo o que a gente aprende aqui, né? Considerando as instruções do nosso Mashiach Yeshua, olha só, tá certo? É óbvio. Então, envie-nos um e-mail para este endereço eletrônico aqui, ó. Para este e-mail. Professores.techuvatotal.gmail.com, tá certo? E lá nesse, no corpo do e-mail, você escreve um pouco sobre você, quem é você, tá certo? Há quanto tempo você já acompanha o canal, há quanto tempo você já está em chuva no canal, tá bom? E, e aí o Moré Marcos Felipe, que é a pessoa que está entrando em contato com os irmãos. Que estão dentro desse perfil aqui, ó, tá bom? E aí, deixe o seu contato do Telegram, que é através do Telegram que o Moré Marcos Felipe vai entrar em contato com você, tá bom? Então é isso. Eu espero que eu tenha sido muito bem claro também aqui nos avisos, tá? Assim como o Moré, os outros Morim, os outros professores, tá bom? Então vai ser de grande ajuda, tá? Ter a sua participação aqui. Você que está dentro é, desses quesitos, desses. Pré-requisitos e que, portanto, é, gostaria de participar conosco. Será uma honra, tá, meu irmão, minha irmã? Ok? Então, eu deixo com você, nosso tempo já estourou, né? Já passou. <laughs> eu deixo com você o meu Todarabá, o meu muito obrigado por tudo, tá, meus irmãos, pela sua participação aqui no estudo de hoje, quarta-feira. É, quero parabenizar o Moré Marcos Felipe pelo estudo de ontem no momento do hebraico. Parabenizar é, todos os professores, todos os nossos irmãos que cooperam conosco, tá? Gente, eu sempre digo, eu sempre peço. Quando chegar alguém é, novo aqui no canal, receba com boas-vindas, tá certo? É, diga ali, ou melhor, diga não, né? Escreva, <laughs> que é no chat, escreva é, palavras de incentivo, de, de carinho tá é de boas-vindas e esse canal gente ele é realmente único né aqui a gente não, não briga com ninguém tá a gente não, não fica discutindo no caminho eterno nos ensina a discutir no caminho tá então dessa forma caminhamos em Shalom tá bom muito obrigado vou deixar vocês com uma linda canção Desta maravilhosa dupla chamada Parvarim, Com a música Bisdot Betlehem, Nos Campos de Betlehem Tá bom? Então, Laila Tov, uma boa noite Shavua Tov, uma boa semana E Lirik não percam amanhã Tá certo? Um pedacinho da Torá com o nosso querido Moré, professor Renato de Prisio, diretamente do Rio de Janeiro, cidade maravilhosa. Programa esse que será apresentado às 19 horas, horário de Brasília. Estaremos todos lá aprendendo com o nosso querido professor Renato. Tá bom? Ok, agora sim. Bizdot Betlechem, nos campos de Betlechem. Leric Traot, até logo.